Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa cordial saudação a todos que se unem conosco nesta celebração, os que querem estar com Deus, os que querem seguir os conselhos do seu Evangelho, os que querem alegrar-se da sua ressurreição da vida. Pois, para poder participar com dignidade, em esta Santa Missa, antes de tudo, peçamos perdão por nossos pecados. Senhor, luz de brancura das vestes.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei ao vosso povo, Deus de misericórdia, a graça de manifestar na sua vida o poder de Cristo ressuscitado, para que o penhor da redenção que dele recebemos nos alcança a plenitude dos seus dons. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos que haviam abraçado a fé tinha um só coração e uma só alma. Ninguém considerava seu o que lhe pertencia, mas tudo entre eles era comum. Os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus com grande poder e gozavam todos de muita simpatia. Não havia entre eles qualquer necessitado, porque todos os que possuíam terras ou casas vendiam-nas e traziam o produto das vendas, que depunham aos pés dos apóstolos, e distribuía-se então a cada um conforme a sua necessidade. José, um levita natural de Chipre, a quem os apóstolos chamaram Barnabé, que quer dizer filho da consolação, possuía um campo. Vendeu-o e trouxe o dinheiro, que depositou aos pés dos apóstolos. Palavra do Senhor. Oh.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a Nicodemos: Não te admires por eu te haver dito que todos devem nascer de novo. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim acontece com todo aquele que nasceu do Espírito. Nicodemos perguntou: Como pode ser isso? Jesus respondeu-lhe: Tu és mestre em Israel e não sabes estas coisas? Em verdade te digo, nós falamos do que sabemos e damos testemunho do que vimos, mas vós não aceitais o nosso testemunho. Se vos disse coisas da terra e não acreditais, como haveis de acreditar se vos disser coisas do céu? Ninguém subiu ao céu, senão aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Assim como Moisés elevou a serpente no deserto, também o Filho do Homem será elevado, para que todo aquele que acredita tenha nele a vida eterna. Palavra da salvação.
Caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo que estão conosco unidos nesta nossa celebração, através, claro, dos meios de comunicação social. O Evangelho que lemos nestes dias apresenta-nos um singular encontro de Jesus com Nicodemos. Nicodemos era um fariseu, autoridade judaica, membro de Sinédrio, mestre da lei, um homem de boa reputação, provavelmente um modelo para muitos. Ele vem à noite porque teme que alguém ouvisse e espalhasse essa notícia. Nicodemos, encontrando-se com Jesus, arriscou muito, poderia perder muito do seu prestígio. No entanto, algo o leva a falar com Jesus em particular. Estamos no terceiro capítulo do Evangelho segundo São João. No segundo capítulo, o evangelista descreveu um milagre em Caná da Galileia, mas também o episódio de expulsar os vendedores do templo, que estava sob cuidados dos fariseus e que tiveram renda disto. Então, o feito de Jesus de afugentar os comerciantes certamente não passou despercebido por eles. Jesus apareceu como um homem que está destruindo os hábitos estabelecidos há anos. Certamente, os fariseus, entre eles Nicodemos, não estavam felizes com o comportamento de Jesus. Pois bem, de que estão conversando Jesus e Nicodemos? Vamos nos detener no que provavelmente mais tocou e preocupou Nicodemos. São as palavras de Jesus: a menos que alguém nasça de novo, ele não pode entrar no reino de Deus. Vós tendes de nascer do alto. E mais adiante, assim acontece com todo aquele que nasceu do Espírito. Jesus parece ter tocado a questão mais importante em Nicodemos. E note que como ele reage, como um desamparado, perdido. E mais, sua resposta do Nicodemos, esconde certa resistência, certa rebelião. Como um homem pode nascer quando está velho? Nicodemos se defende das palavras de Jesus porque sente que Jesus está exigindo algo radical e usa argumento que é um homem velho. Acha-se sem condições para a transformação, para a mudança tão radical no mundo de sua fé, de sua vocação. Aqui chegamos ao profundo significado das palavras de Jesus. O São Paulo, na carta aos Efésios, diz: os discípulos de Cristo revestiram-se do homem novo, criado segundo Deus, na justiça e santidade de verdade. Um dos mais relevantes sentidos e simbolismos da celebração pascual é a renovação. Deixar ser velho, nascer de novo, ser um homem novo. É óbvio que Jesus não está falando de nascer uma segunda vez fisicamente. Ele está falando de uma nova condição, de uma radical transformação espiritual. O homem velho é guiado por suas próprias inclinações humanas,
Em outras palavras, cede aos desejos da carne, tais como orgulho, preguiça, ganância, inveja, egoísmo e outras e muitas outras formas de conduta que entendemos nós como pecaminosas, como pecado. O homem novo, no primeiro plano, nasce da água e do Espírito, pelo batismo e na Igreja. É um homem aberto ao Espírito e é santo. No segundo plano, o homem novo vive verdadeiro amor a Deus e aos irmãos. Ama a Cristo que entregou por ele sua vida. Ama como um amor que significa sacrifício, entrega, perseverança. E no terceiro plano, o homem novo sempre procura retornar ao Senhor, consciente da sua condição pecadora e da obra redentora do Senhor, vive a constante conversão. Este é o homem novo, nascido de novo. O exemplo dos homens novos podem ser os primeiros seguidores de Jesus descritos nos Atos dos Apóstolos, na primeira leitura de hoje. Mudando radicalmente os seus hábitos, compreenderam que vida em comunhão, a fé, a esperança e a caridade são a base da verdadeira comunidade dos fiéis, que quer dizer Igreja. A experiência dos primeiros cristãos com certeza chamava a atenção das outras pessoas daquela época e pode servir hoje de modelo para nós aqui na Terra, em família, na comunidade, no mundo. Porém, precisamos estar conscientes de que só o poder do Espírito Santo nos fará nascer de novo, nos fará viver na unidade da Igreja e tirar proveito dos encontros com Deus que mudam as pessoas, as renovam, santificam. Deixemos-nos levar pelo convite deste ano pastoral do Santuário Nosso de Fátima, a vivência do chamamento à santidade. Concentremos-nos no desafio de dar graças por viver em Deus. Irmãos e irmãs, o batismo é um dom que vem do céu e ao céu conduz aqueles que o recebem. Oremos a Jesus que não o deixou, dizendo: Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Pelos catecúmenos a quem o batismo dá vida nova, pelos fiéis que dão testemunho da ressurreição do Senhor e pelas paróquias que repartem com outras o que têm, oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Pelas instituições que em tempo de crise são solidárias, por todas aquelas que em vez de falar, realizam obras e pela conversão das que apenas pensam em si, oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que acreditam nas coisas do céu que Jesus revela, pelos que não se escandalizam com a cruz onde ele morreu e pelos que, abraçados a ela, hão de chegar à vida eterna,
oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitando, ouvi-nos. Pelos lares de idosos, onde vivem os mais pobres, pelos que os apoiam com os seus bens e pelos que aí trabalham com dedicação e alegria, oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitando, ouvi-nos. Por todos os nossos irmãos que pelo mundo fora enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte como fez com os santos pastorinhos, oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que pensam nos mais débeis da comunidade, pelos que procuram dar remédio às injustiças e pelos que fazem o bem que podem, sem ruído, oremos ao Filho de Maria. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Senhor Jesus ressuscitado, fazei-nos penetrar cada vez mais no mistério da vossa cruz libertadora. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o acto sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa da alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele nascem os filhos da luz para a vida eterna e se abrem para os fiéis as portas do reino dos céus. Porque a nossa morte foi redimida pela sua morte e na sua ressurreição ressurgiu a vida do gênero humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultamos homens por toda a terra e como os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Sacerdotal, que seu corpo por nós.
Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcancem as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora, dirigindo-nos a Nossa Senhora, peçamos a proteção dela nestes momentos difíceis em que vivemos, da pandemia, da isolação. Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Pois Deus é...